Quem aqui não gosta da famosa Nutella, que além de deliciosa, é cara pra chuchu, né? No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazerem mais de meio quilo, mais de 500 gramas da Nutella caseira. Muito mais gostosa, acreditem em mim. O sabor é mil vezes melhor que essa aqui, porque não tem conservantes. 55% da Nutella é açúcar refinado, ou seja, mais da metade do pote só de açúcar. 23% de óleo de palma, o óleo mais cancerígeno do mundo. Um pouquinho de leite, de cacau e de avelã, quase nada. E essa aqui fica muito mais gostosa que essa, porque você sente o gosto da avelã de verdade. É uma delícia. Então, bora pro vídeo. Eu sou a Thali, sejam bem-vindos ao meu canal. Para começar, vamos precisar de uma forma e adicionar 200 gramas de avelã. Pode ser uma xícara e meia, que é o equivalente a 200 gramas. E vamos levar durante 10 minutos no forno pré-aquecido a 180 graus. 10 minutos no forno, já torrou um pouquinho a nossa avelã. E para tirar a casca é só enrolar em um paninho limpo. E você dá uma mexida assim que ele vai soltar toda a casca. Isso tem que ser feito com a avelã ainda quente. E esse é o resultado. Não sai de todas, mas não tem problema. Uma dica bem legal. Se você não encontrar avelã ou achar muito caro, você pode substituir por esse amendoim aqui comum. Esse pacotinho que eu paguei R$2 é super barato no mercado, faz o mesmo processo, torra, faz do mesmo jeitinho. E o resultado vai ficar tão gostoso quanto de avelã. E agora vamos precisar de um processador de alimentos. Se você não tiver, não tem problema. Pode ser no liquidificador mesmo. E agora vamos bater até virar uma farinha. No primeiro minuto batendo, ele vai ficar assim. Vai virar uma, tipo uma farinha bem fininha. Agora vamos continuar batendo mais, que ele vai virar a pasta de avelã. Esse aqui é o ponto, olha, já tá uma pasta bem levinha, bem molinha. Vamos adicionar meia xícara de açúcar mascavo, 1/4 de uma xícara de cacau em pó 100%, uma pitada de sal e agora vamos bater tudo novamente. E esse aqui é o resultado, ficou assim como uma pasta. E agora vamos adicionar meia xícara de leite fervendo e bater mais um pouquinho. Viajante, se você é vegano, a dica é trocar o leite pela água fervendo. É a mesma coisa, o resultado vai ficar igual no final. E está pronta a nossa Nutella caseira e bem mais saudável. Agora vamos levar um pote enquanto ela está assim quentinha. Que daqui a pouco ela já vai ficar bem firminha. Esse potinho aqui tem 140 gramas e aqui rendeu quase 550 gramas, ou seja, 4 vezes esse potinho. Esse aqui eu paguei R$15 no mercado, então seria R$60 aqui só em Nutella e eu não paguei nem R$15 para fazer tudo isso aqui. Gente, o cheiro de avelã é maravilhoso. É sério, só você fazendo pra você entender o quão gostoso fica e muito, muito, muito melhor do que aquele comprado no mercado cheio de coisa ruim pro nosso corpo. Esse aqui, até você que tá de dieta, pode super comer que não tem problema. Viajantes, e esse foi o meu vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado da nossa Nutella caseira. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, porque as coisas boas nós temos que compartilhar. Deixa aqui o seu like, se inscreva. Inscreva no canal que toda quinta-feira eu posto vídeos novos e deixa aqui nos comentários se você gostou, isso me incentiva a fazer mais vídeos. Um grande beijo, um grande abraço, tchau, tchau!